O programa a seguir é livre para todos os públicos. Boa noite, cara telespectador, cara telespectadora. Hoje, sexta-feira, dia desse nosso encontro, sempre agradecendo a vocês pelo carinho, pela audiência, procurando trazer assuntos de interesse à nossa cidade. Vocês sabem que eu, costumeiramente, trago a Câmara Municipal de Nova Friburgo ao programa, porque entendo que é um hábito saudável. Afinal, nós necessitamos de uma Câmara forte, atuante, para administrar melhor a cidade. E eu gosto da voz e vez dos nossos vereadores, e mais uma vez nós faremos isso, o que se torna ainda mais importante, principalmente nós estamos em ano eleitoral e a política está efervescendo por aí. Então, hoje eu estou recebendo dois vereadores, todos dois de primeiro mandato. Vai ser bom, nós vamos conversar um pouquinho sobre essa experiência deles, já praticamente chegando aí na sua última fase. Mas antes tem aqueles recados iniciais, eu começo falando dos aniversariantes, e no caso, amanhã será data festiva para o sobrinho, na família do Modesto, é o Ricardo Couto Pedretti, o Ricardinho. Manda um abração para o Ricardinho pelo aniversário dele, tudo de bom para você. Que o bom Deus ilumine seus caminhos, tá bom, Ricardinho? Vamos agora falar de ilustres friburguenses que estão aniversariando. Na próxima terça-feira será a vez do ex-presidente da Câmara Municipal, ex-prefeito Sérgio Xavier, aniversariar. O Serginho, manda um abraço para o Serginho pelo seu aniversário. No dia 24, nós já estamos falando de vereador, quem estará aniversariando será o Luiz Fernando Azevedo Silva, o doutor Luiz Fernando. Manda um abração para o Luiz Fernando pelo aniversário dele, por essa data festiva. Quando eu cheguei aqui hoje, o meu amigo Pablo Machado, ele me pede, eu tenho que fazer, até porque realmente é uma revista muito bonita. Eu peço que ele mostre aqui a edição número 19 da Freebook. Ô, Pablo, você escreveu alguma coisa nela? Tem o seu dedo aqui? Não, né? Você só gosta da revista. É uma revista muito bem... Era realmente uma revista muito boa, muito bem escrita, um ótimo acabamento, uma série de matérias diferenciadas. E a gente de Friburgo, né, ô, Pablo? A gente de Friburgo. Quem é que está por trás dela? André Lima. André Lima. É um bom trabalho. Eu, quando vi essa revista pela primeira vez, como a gente já cansou de ver aqui em Friburgo, né, sai a primeira edição, a segunda, eu achei que ela ia ter vida efêmera, mas não. Já está na 19ª edição. É legal quando a gente vê... Eu sempre falo, nós temos aquela Friburgo que a gente não gosta, que não dá certo, e tem a Friburgo que dá certo. Essa aqui é a Friburgo que dá certo. A Friburgo do Freebook. E ele também me deixou aqui, falou que teve hoje no programa, foi no programa da Luciana que eles tiveram. É o Grupo Bartira, que também é de Friburgo, né? Está aqui. É a produção musical deles. Tá? É legal ver também mais uma Friburgo que está dando certo, o pessoal do Grupo Bartira. Bem, vamos agora falar das nossas utilidades públicas. Eu falo sempre da APAI. A APAI é essa entidade tão importante que faz um trabalho extremamente relevante há mais de 40 anos, mas também que precisa de ajuda. E na telinha estão os dados da APAI para que você possa ajudar a APAI a continuar com essa tarefa social de tanta envergadura, tão generosa, tão fraterna, mas precisa de ajuda também, né? Porque muitas pessoas que são atendidas na APAI simplesmente não tem como pagar mesmo, né? Então, se não tiver alguém que ajude a pagar, eles não tem como serem tratados. Falar em APAI será amanhã. Amanhã tem o 16º Seminário de Educação Especial da APAI Nova Friburgo, das 8 às 16 horas, na sede da APAI. Eu acredito que se chegar lá amanhã ainda dará tempo de se inscrever. É o preço de R$ 25,00, incluso certificado e almoço no local. É a seguinte a programação. Abertura com a apresentação cultural dos alunos da APAI, que é o Grupo Expressa Som. A primeira palestra, apresentação de trabalho desenvolvido pela APAI, com a equipe da própria APAI. A segunda palestra é sobre o Centro de Atendimento Educacional Especializado, o que é e como funciona, também a equipe da APAI. E a terceira, dislexia, dificuldades ou distúrbio de aprendizagem, com a fonoaudióloga Manon Santos Concendei. Então, amanhã, para quem é da área,
É uma boa oportunidade de se formar, de se instruir, de melhorar o conhecimento através do 16º Seminário de Educação Especial da PAE Nova Friburgo. Falo sempre também do disco de denúncia da Polícia Militar, é o 25234590. Esse número é importante que esteja sempre mesmo à mão, na sua carteira, no seu celular, na porta da geladeira, perto do telefone fixo, enfim, em qualquer lugar, porque é uma forma que nós temos de ajudar a Polícia Militar a fazer a nossa segurança. Também, lembrando, está na telinha aí, que eles têm, o 11º Batalhão tem o seu WhatsApp, que é a forma de comunicação do momento, que é o 99-2006-2020. Um outro telefone que vai para a telinha é o Disque Iluminação Pública. É um telefone da Prefeitura Municipal, que atende de segunda a sexta, das 8 às 17 horas, que é o 2525-9125, e serve para você reclamar em relação a problemas na sua iluminação pública. Mais um telefone da Prefeitura, esse é da Secretaria de Ordem e Mobilidade Urbana, mais precisamente da Subsecretaria de Trânsito, que é o 2526-9262. Eu falo sempre, esse é para pegar mal educado, aquele cidadão de Araque, né, que cidadania não faz isso, não para na frente da garagem de ninguém, mas serve para você reclamar quando algum mal educado, como já aconteceu comigo, usei esse telefone foi para isso. Foi para tirar um mal educado que parou em frente a uma garagem que eu não podia sair. Então, use também. Se você tem aquele que costuma parar em frente à tua calçada, não deixa ninguém passar, use também. É o 25, 26, 9262. Pelo menos vai dar trabalho ao mal educado, ter teu carro rebocado, vai ter que pagar estadia, multa, enfim, fica um pouquinho mais caro. O brasileiro só aprende quando mexe no bolso. Creche Berçário São José. É importante também que eu divulgue a ajuda que essa entidade necessita. É lá de Conselheiro Paulino, faz um trabalho relevante para mais de 100 famílias, mas precisa de ajuda. E eu sempre exorto, principalmente o empresário de Conselheiro, que tem um funcionário, uma funcionária que trabalha com ele, que deixa o filho na creche. Você tem obrigação de ajudar a creche. E para quem não tem obrigação, mas deve ajudar também, estão os dados na telinha aí. Vamos para os registros que eu faço. Um já virou, né? Eu tenho que trocar até as fotos, né? Mas não muda nada, né? A falta de vergonha continua a mesma. Que essa obra de igreja, né? Até que está perto de uma igreja mesmo, obra eleitoreira, porque começou a ser feita antes das eleições de 2014, acabou a eleição, ela parou. Depois teve um engano que eu gosto no passado, mas não foi lugar nenhum. Está aí. Isso é uma vergonha. Avenida Campesina Friburguense, fechou a avenida, atrapalha os feirantes, e agora é um local perigoso ainda, que quem precisa passar por aí é perigoso. Enfim, é uma obra do Estado. Mas o prefeito Rogério Cabral tem a obrigação de cobrar essa obra, como o deputado Anderson Nogueira, que é o nosso representante estadual, tem a obrigação. Infelizmente, eu não tenho ouvido falar, nem o... Isso aí tem dois vereadores também aqui, eu não tenho visto vereadores também falando sobre essa obra, não. Mas o deputado estadual e o prefeito têm a obrigação de falar. Os vereadores eu dou um desconto porque a obra é do Estado, eles não têm muita repercussão. Mas certamente aquele vereador que tem uma ligação com qualquer deputado estadual deve cobrar também. Já que o nosso deputado Anderson Nogueira não cobra, vamos ver se pelo menos o vereador tem um deputado ligado a ele que cobre. Agora, o outro registro que eu quero fazer, esse tem a ver com o nosso confuso e mesmo caótico e pior de tudo, violento trânsito. Pesquisas mostram, isso não é só em Friburgo, né, que a imprudência e a falta de respeito são as principais razões para essa mortandade que existe no Brasil e aqui em Friburgo também, com relação ao trânsito. Lamentavelmente, são maus motoristas, muitos, claro, eu estou falando, isso é a minoria. A maioria até é educada. Mas tem uma turma aí que não tem educação, pior, não tem respeito pela vida, não respeita nada e nem ninguém. Isso não é só motorista, não. Muitos motociclistas, que eu prefiro chamar de motoqueiros, e lamentavelmente também pedestres. Que é a parte mais fraca, mas tem muito pedestre também que não atravessa na faixa, atravessa sem olhar onde está passando. Enfim, falta cidadania e educação no trânsito tremendamente. E se falta educação e cidadania em muita gente, não adianta. O poder público tem que tomar algumas medidas coercitivas, não tem jeito. É aquela história, se não vai por bem, tem que ir por mal. E é nesse sentido que eu exorto a Secretaria de Ordem e Mobilidade Urbana a prestar uma atenção com muito mais apuro sobre uma das vias mais perigosas de Nova Friburgo. Estou falando da Avenida José Pires Barroso. Para quem não sabe, o nome não liga, é a Via Expressa, né? Que liga o centro ao Cônego. É uma via que muita gente já
perdeu a vida ali. Eu mesmo, na minha família, tenho uma prima da minha esposa que morreu ali. Constantes atropelamentos, constantes acidentes. E olha que aquela avenida tem um colégio estadual, tá? Que é o CIEP Licínio Teixeira, tem um clube social esportivo, que é o Roqueano, e tem principalmente a FAP. Tá? E a FAP, a gente sabe que muita gente que usa a FAP são pessoas que têm dificuldade de locomoção, são dificuldade de atravessar a avenida, e tem que atravessar, porque muita gente tem que pegar o ônibus que vai para o Cônego. Enfim, e as pessoas passam, esses dias mesmo eu fui ao Cônego, eu voltei mais ou menos uns 40 quilômetros, um camarada passou por mim, na hora que eu passei na faixa, que ali tem uma faixa de pedestre, eu diminui até um pouco. Alguém passou por mim que eu não consegui nem identificar. Eu só vi o vento. Quem passou por mim ali devia estar a mais de 100. Não é impossível isso. Então não tem jeito. Secretaria de Ordem e Mobilidade Urbana, prefeito Rogério Cabral. Aí sim, aí eu exorto os vereadores, tem dois aqui, que tem que olhar isso. Ali, infelizmente, ou se coloca um pardal, que aqui em Friburgo tem essa coisa, né? Muita gente não gosta de pardal. Pardal é para pegar mal educado. Não precisaria. Mas o brasileiro parece que só se sente no bolso. Se não tem como colocar um pardal que é mais caro, dá para fazer um quebra-mola. Eu sempre falei, eu não gosto de quebra-mola, porque eu procuro dirigir dentro das regras do trânsito com respeito. Mas reconheço. Eu mesmo moro onde eu moro ali no Serra Ville, o trânsito só se acalmou na hora que foram instalados dois quebra-molas. Antes dos quebra-molas, nós tivemos várias mortes ali. E desde que os quebra-molas foram instalados, isso acabou. Vezes quando a gente ouve lá na madrugada alguém montando no quebra-mola, mas aí o azar é dele, né? Se não respeita o quebra-mola, arrebenta o carro e ele vai aprender. E ali, em frente à FAP, principalmente, tem que ser tomada uma medida. Secretário Haroldo, prefeito Rogério Cabral, vereadores, já aproveito e cobro os dois que estão aqui. Não pode aquele pessoal da FAP continuar correndo risco. E tem mais, né? Pessoal da escola também. Ali na escola tem pelo menos um sinal. Tem muita gente que avança o sinal, mas pelo menos tem um sinal, né? Mas ali em frente à FAP não tem nada. Ou ali bota um sinal ali, ou bota o sinal. Tem que começar a instalar sinal com pardal, né? Que aí filma quem está avançando. Mas tem que tomar uma medida. O pessoal da FAP não pode continuar sendo exposto do jeito que está sendo. E suposto, vamos ao programa da noite conversando, como eu disse a vocês, com dois vereadores, vereadores em primeiro mandato, que estão cumprindo a tarefa deles, já chegando quase ao final. Estão no último ano. E, no caso, é o Alcir Fonseca, que eu agradeço a presença. Obrigado por ter vindo, Alcir. Boa noite. Boa noite, Modesto. Boa noite, vereador Cristiano Guenin. Quero aqui agradecer o convite, né? É um prazer estar aqui falando com o povo de Nova Friburgo. Essa audiência maravilhosa que o programa tem. Eu acho que é uma honra para nós estarmos aqui. E ele já apresentou, já me ajudou. Apresentou o outro vereador que o acompanha. Obrigado por ter vindo, Cristiano. Boa noite. Boa noite, Modesto. Boa noite, meu amigo Alcir, Pablo, Pantera, os telespectadores do Pensão Nova Friburgo. Um prazer, Modesto, estar mais uma vez aqui no seu programa, poder bater esse papo gostoso, prestar conta, levar informação à população que clama aí por informação e aguarda toda sexta-feira pelo seu programa, que é de grande audiência e é motivo de muita alegria estar aqui. Eu agradeço o carinho de vocês por terem vindo, agradeço também a equipe que está aqui comigo, meu amigo irmão Pado, o homem lá de Quixaramombim lá em cima. Isso, mandar um abraço para o Pado lá em cima, é. Sempre puxa a nossa orelha e corta o nosso som. Corta o som lá na cama, né? Um meu amigo, pode falar, Alcir. Um abraço para ele também, né? A gente tem que cumprimentar todos que estão aqui ajudando a fazer esse programa e sem eles o programa não iria ao ar. Não vai ao ar, não adianta. Sem o pessoal da equipe técnica, a gente não faz. Isso tudo é um conjunto, senão não funciona. Eu agradeço o flamenguista cansado aqui. Ele falou que ia me dar uma camisa do Flamengo se eu levar para casa. Eu falei que sim. Ia ter alguma utilidade em casa, teria, né? Mas ele preferiu não me dar a camisa não, que é o Pablo Machado. Um amigo, gente boa, que o profissional exemplar aqui da Zoom. E, claro, meu amigo Pantera, sempre ajudando. E minha irmã Sueli, lá no telefone. Mas vamos trabalhar, né, Alcir, Cristiano? Vamos começar com o Alcir. Alcir, você chegou lá na Câmara para esse seu primeiro mandato, veio lá do terceiro distrito, quem viu você chegando na Câmara, chegou assim quietinho, né, sem muito alarde, tipo mineirinho, né? Quase ao final do primeiro mandato seu, que avaliação você faz desse seu jeitinho? Você acredita que os eleitores entenderam esse seu jeito de ser?
Você acredita que você cumpriu as expectativas que o seu eleitor tinha quando você entrou na Câmara? Modéstia, eu sinceramente acho que sim. Realmente eu cheguei e continuo quietinho, né? Eu acho que a minha forma de trabalhar é assim. Sou do interior, né? Sou um produtor rural. Sou presidente da Comissão de Agricultura da Câmara, quer dizer, represento a agricultura ali na Câmara, né? Durante já esse período aí, eu continuo presidente da comissão. E também, o meu eleitor já me conhecia antes também, porque, que nem o nosso vereador aqui sabe, eu já vou fazer 15 anos que eu sou presidente de uma associação de moradores, né? E essa associação tem mais de 300 associados. E a gente já conhece, né, a forma de trabalhar com o homem do campo. E também não sou um homem do campo. Hoje eu tenho um trabalho prestado em todo o município. Eu faço um trabalho em todo o município, porque vereador não é vereador de distrito, né? Vereador é vereador do município. E eu tenho prestado um trabalho, eu acho que a comunidade minha se mostra satisfeita. E eu muito mais feliz ainda de poder estar representando a área rural ali na Câmara dos Vereadores. Cristiano, você já chegou diferente da Alcia, talvez até para a sua profissão, né? Você é um advogado, né? Tem experiência em mídia, né? Então você já chegou chegando, né? Você já chegou no seu primeiro mandato, tendo participações incisivas nas sessões, ou seja, seu estilo é bem diferente do Alcia, né? Você acredita da mesma forma que o Alcia, você acredita que o seu eleitor está entendendo esse seu comportamento? Você acredita que o mandato está sendo do jeito que você imaginou que seria lá no início? Como é que é? Bom, Modesto, a Câmara de Vereadores, ela é composta por, né, na maioria, na sua totalidade, por diversos representantes, diversos segmentos da sociedade. Temos aqui a representação do homem do campo, nós temos médicos, temos advogados. E nesse aspecto, o Modesto, uma das bandeiras e a principal bandeira da minha campanha em 2012, e que fui muito feliz até no exercício do mandato até o momento, foi a luta constante pela implementação dos direitos. E aí você vai me perguntar, mas quais direitos? Por exemplo, o direito dos usuários dos serviços públicos da cidade, que também foi uma proposta de campanha, a fiscalização intensa em cima das concessionárias. Isso eu posso falar aqui de peito aberto que eu exerci, inclusive tendo que impetrar medidas judiciais, como foi a recente agora a questão da gratuidade dos idosos, com 60 anos de idade. Nós entramos com uma ação, com mandado de segurança na Justiça Civil da cidade, e a partir daí começou a acontecer aí o direito das pessoas, porque até então esse direito estava aí sepultado durante 4, 5 anos, ninguém se falava nisso. Então, eu não vou aqui dizer que foi exclusivamente por isso, mas foi uma iniciativa importante, porque no momento que a empresa e a prefeitura foram notificados, o direito começou a ser exercido. As pessoas começaram a poder ir lá, fazer o seu cadastro no Rio Card e usufruir desse direito. Outras ações importantes, Modesto, com relação também à propositura de leis inerente à minha profissão, né? Através das leis, buscar o direito do cidadão, né? Eu tive algumas oportunidades importantes na questão de confecção de boas leis, e aqui eu cito uma lei que foi de um alcance assim, importante, uma lei simples, mas que teve o viés da segurança, que foi a questão das mulheres poder descer do ônibus a partir das 10 da noite fora do ponto. Para isso, bastando solicitar ao motorista. Então, algumas leis nesse sentido, algumas ações voltadas para o direito do cidadão, que tem a ver com o meu perfil, com a minha atuação profissional, eu destaco de suma importância. Como também foi a questão aí, a polêmica do estacionamento rotativo na cidade, que nós, num primeiro momento, autorizamos o executivo a organizar por ele próprio esse estacionamento rotativo, e passado alguns meses, o prefeito editou um decreto indo muito além do que aquilo que a Câmara aprovou. E aí, enquanto alguns grupos políticos ficavam fazendo
barulho na rua, eu tive a grata felicidade, no final de semana, achar um caminho e, através de uma emenda à lei orgânica, propor essa proibição. E, principalmente no momento de crise, que é o momento em que a população estaria aí com mais um ônus, tendo que pagar um estacionamento absolutamente caro, e que esse dinheiro ia todo, aí, 90%, para uma empresa privada. Então, dentro do conhecimento da lei, eu posso dizer que eu consegui transmitir muito disso para o exercício do mandato e a gente conseguiu algumas vitórias. Ainda precisa avançar, nós precisamos avançar muita coisa. Agora estou me debruçando junto aí com outros vereadores na questão do plano de cargo, do estatuto do funcionalismo público, que vai ser uma batalha que vem pela frente, que é uma bandeira do meu mandato também, a busca pela valorização do servidor público. E a gente está avançando, Modesto. O poder legislativo, ele muitas das vezes é muito, o poder do vereador é muito restrito. A gente queria fazer muito mais, mas a gente fica tolhido em algumas ações porque não depende da gente. Como você bem colocou, a questão da obra ali da Campesina, é uma questão estadual. O máximo que a gente pode fazer é ir lá bater na porta, cobrar, mandar ofício, reclamar, denunciar no Ministério Público. Mas a gente não tem o poder de pegar e fazer acontecer. Isso ainda me dá um pouco de frustração. Mas, entendendo o poder legislativo, eu creio que esse período foi de muita experiência e eu estou no caminho certo. Você tocou num ponto aí que eu não tenho falado não, mas é importante. A obra do jeito que está ali, primeiro, eu estou falando agora como técnico, como engenheiro. Nós tivemos esse ano sorte, entre aspas, né? Que nós não tivemos realmente chuvas abundantes, cheias demais naquele rio. Mas do jeito que está aquela obra, se nós tivermos chuvas muito fortes, corre-se o risco daquela rua do restante parar dentro do rio. Então, eu entendo que é um problema que o Ministério Público Estadual, que às vezes se envolve em coisas que não fazem sentido, talvez deve se envolver naquilo ali, sim, que eu entendo que ele coloca risco à via e outros riscos a mais. Então, tem horas, às vezes, que o Ministério Público vai fundo demais em coisas desnecessárias e deixa de olhar outras necessárias. Não quer dizer que eu não acho que o Ministério Público é importante, não, que é. Bom exemplo, a gente está vendo aí na Lava Jato. Se não fosse trabalho efetivo, atuante do Ministério Público, nós não teríamos essa situação. Mas tem hora também que eles pisam na bola. E a gente tem que chamar a atenção. Alguém falou, Modesto, mas chamar a atenção. Nós temos direito, como cidadão, chamar a atenção a qualquer servidor público. Não importa se é o prefeito, o presidente da República, se é o governador, se é o juiz, se é o desembargador, se é o ministro. Ontem eu estava vendo à noite, né, a sessão do Supremo Tribunal Federal. Tem uma hora que o presidente do Supremo, Lewandowski, falou umas coisas lá, que deu vontade de entrar na TV e ir lá na cabeça dele, dar um soco na cabeça dele, que o camarada está gozando a gente. Então, tem direito de não gostar do serviço que ele está fazendo, às vezes, não. Então, isso não é pecado, não é direito nosso. Alcinha, vamos falar agora de uma questão. Você, desde que você assumiu seu mandato, a gente tem observado que você tem se mantido muito fiel ao prefeito Rogério Cabral, está certo? Considerando que o trabalho que ele vem realizando na cidade, você acredita que o eleitor vai avaliar essa sua ligação com ele positiva ou negativamente? Como é que você acha que vai ser? Olha só, Modesto, realmente eu já tinha um prefeito Rogério Cabral, desde vereador, eu sempre tive um contato com ele, a gente da mesma área, né? Eu moro em Salinas, ele mora em São Lourenço. E a verdade é o seguinte, a população vai entender. Independente do prefeito, está bem ou está mal, o vereador de interior, ele precisa estar ali, um tanto mais ligado com o prefeito. Entendeu? Por quê? Porque você precisa, o homem do campo, ele precisa de uma atenção especial. São várias estradas de chão. Por exemplo, se você vê agora em Salinas, agora no final desse mês, eu vou inaugurar uma escola nova lá, uma escola que você... depois eu vou te mostrar umas fotos, maravilhosa. Imagina se eu fosse oposição, eu não teria esse privilégio de poder inaugurar essa obra. Né? Eu consegui um posto de saúde para Salinas, que a gente não tinha. A minha comunidade ia para São Lourenço, porque não tinha um ponto de atendimento médico. A gente agora tem um ponto de atendimento médico. Então, essa questão de eu estar na base do governo, não importa se o prefeito está bem avaliado ou mal avaliado. O importante é que eu estou conseguindo, através dos meus contatos, através do apoio que o prefeito está me dando, levar alguns benefícios para a área rural. É isso que mais importa hoje. Por exemplo, eu consegui, hoje o SEASA de Conquista, a gente tinha um mercado já acabado, hoje a gente tem um SEASA
que está movimentando a economia da região toda. Tudo isso é um trabalho conjunto, né? Então, essa ligação, eu não tenho como negar que eu faço parte da bancada do governo, desde o início até agora, e não me arrependo disso, porque tem trazido para a população do interior benefício. Isso eu acho que é o mais importante para a gente hoje. Está na hora do primeiro intervalo? Podemos ir? Então vamos lá ver, senão eu vou ter que pegar a pergunta pelo meio com o Cristiano, não vale. Voltamos daqui a 2 minutos. A Stan Fechaduras e Cadeados é uma das principais indústrias do mercado brasileiro e mantém constante aprimoramento de seus produtos. A fechadura residencial da linha Classic é um dos destaques da Stan. Disponível no acabamento cromado, esta linha pode ser usada em todos os ambientes da sua casa. Você encontra cadeados e fechaduras Stan em uma loja bem perto de você. Acesse stan.com.br e conheça a nossa linha completa de produtos. Stan, a confiança é o nosso segredo. A Consultare Telecom é a sua melhor opção em internet empresarial. Trabalhamos com um portfólio de produtos especiais pensados para atender os objetivos diários de seu negócio. Com uma completa linha Wi-Fi de alta potência, solucionamos suas necessidades indoor, outdoor, mantendo um alto desempenho de conexão. Solicite a visita de um de nossos técnicos especializados. Consultare Telecom, conexão e integração aliadas ao seu desenvolvimento. Uma boa aparência é essencial para se causar uma boa impressão e pode fazer a diferença entre o fracasso e o sucesso. Um belo sorriso pode ser decisivo entre o sim ou o não. Em Nova Friburgo existe um profissional especialista em transformar sorrisos. Dr. Gleidson Arouca é o único membro da Sociedade Brasileira de Odontologia Estética de toda a região. Venha conhecer as vantagens que um especialista pode oferecer. Tudo dá certo com um belo sorriso. Estamos retornando hoje conversando com os vereadores Alcir Fonseca e Cristiano Guenin. Agora vamos para o Cristiano. Cristiano, esse seu jeito, digamos assim, mais chegando, né? Claro, você participa mais ativamente das sessões. Quando a gente participa mais efetivamente, né, mais ali firme nas discussões, não tem como fugir das polêmicas. Né? E você acabou se envolvendo no meio de algumas ao longo desse seu mandato. Eu gostaria que você falasse um pouquinho sobre a marca de que essas, como é que essas polêmicas, de certa forma, estou influenciando seu mandato, você acredita perante o eleitor? O eleitor entende essa forma sua, que às vezes você se envolve mesmo na polêmica para valer? Modesto, eu acho que é muito da pessoa, né? Eu sou um advogado, então advogado ele é um constante questionador, ele questiona tudo, né? E na vida pública, no mandato em si, muitas das vezes a gente está debatendo algum projeto e projeto de ponto de vista, às vezes, eu tenho um entendimento diferente de outros membros, principalmente da Comissão de Constituição e Justiça, né, sobre a legalidade, constitucionalidade, e eu exponho os meus pontos de vista. Eu acho que o vereador, principalmente de cidade do interior, como Nova Friburgo, ele tem que se posicionar. O político, de uma forma geral, o vereador, ele tem que se posicionar. E talvez, por eu ser assim, eu acabo estando sempre no foco de algumas polêmicas. Mas não vejo isso como um demérito. Eu também não estou, né, dizendo, não. Eu estou falando como é que você diz que o eleitor está vendo isso. Porque eu sou polêmico. Eu acho que... Todo mundo fala que eu sou muito polêmico. É melhor você se posicionar do que você se omitir. E, muitas das vezes... como, por exemplo, na votação da reforma administrativa, foi o único voto contrário. Porque, naquele momento, eu entendia que a extinção da Fundação Municipal de Saúde seria um desserviço ao município. Que eu acredito que foi. E está aí. O tempo pra me deu foi. Razão. Então, assim, mas eu não fico me vangloriando disso a todo instante. Eu até fiz sugestões ao prefeito de que retornasse com a fundação para dar celeridade. Mas, infelizmente, não é uma sugestão, a caneta com tinta está na mão dele. Mas eu entendo que essa forma de agir, Modesto, ela vem muito mais a contribuir, a propor o debate, né? a troca de informações, de sempre estar colocando os pontos de vista e para que outros pares também façam da mesma forma, que isso contribui com o debate e que a gente possa, até mesmo nas aprovações de algumas leis, esgotar o debate
E isso é saudável para a democracia, né? Independente do lugar que eu esteja. No início do mandato eu estive ao lado da bancada de governo, estive apoiando o prefeito, mas infelizmente vi que não seria uma postura adequada ao longo de 4 anos, porque é um governo que se mostrou, infelizmente, é surdo, porque muitas das vezes, muito desgaste que ele teve, nós alertávamos o tempo inteiro, todo instante. E eu, particularmente, Modesto, eu tenho uma linha de atuação diferente de alguns vereadores, como o vereador Alcir colocou aqui. O vereador Alcir, se colocasse como oposição, ia sofrer represália na sua área. Isso é óbvio, ele ia sofrer represália. E aí, pensando pelo lado da política que ele faz, ele achou melhor seguir, sempre se colocou, mas também o vereador Alcir sempre se coloca também dentro da Câmara. Ele não vota por votar porque tem que ser assim que o prefeito exige. Ele tem se colocado ponto positivo e ponto negativo. Já votou contrário ao governo. Não estou defendendo o vereador Alcir, só colocando essa questão de base e de oposição, porque às vezes parece que a base vota tudo que o prefeito quer a todo instante e a oposição vota tudo contrário ao prefeito a todo instante. Não é assim. Eu entendo que o poder legislativo, como diz a Constituição, ele é um poder harmônico e independente do executivo. E é assim que eu estou procurando agir. Com total independência, aprovando aquilo que for bom. Porque eu também vejo algumas coisas que a oposição coloca ali, como se fosse verdade absoluta, que não é. E é simplesmente politicagem. E eu não procuro trilhar esse caminho. Eu vou pelo caminho da independência, daquilo que é bom. E aí, modéstia normal que gere polêmica dos dois lados. Deixa eu colocar uma questão. Muita gente me chama de polêmico também. Disso por quê? Sabe o que é polêmico? Porque a gente bota a mão na ferida. E muita gente não gosta que se coloque a mão em feridas, que dói, não é? Então é isso que muita gente fala. O que é ser polêmico? É polemizar isso. É você ver um assunto, você colocar de outro jeito, não aceitar como quer te enfiar a goela abaixo. Então eu não vejo ser polêmico como um defeito, não. É uma forma de agir. Eu prefiro os polêmicos do que os omissos. Para mim, omissão é um dos maus. Quer ver uma coisa que me irrita? É o camarada que chegou aí, eu vi que ia acontecer, por que você não falou? A omissão, para mim, é um dos maiores pecados, eu omisso. Tá? Então, eu falo polêmica porque eu também me chamo de polêmico porque eu boto a mão nas feridas. Eu sempre falei aqui, são quase 14 anos, vamos completar agora 14 anos no ar. Eu tenho o privilégio de vocês estarem do outro lado da telinha e da empresa permitir. É porque a gente está esse tempo todo, porque vocês acreditam, porque a gente mexe nas feridas. Claro, você pode mexer com respeito, não precisa ofender ninguém. E eu também canso de dizer aqui o seguinte, vereador legislativo bom não é aquele que concorda tudo com o executivo e nem aquele também que é contra tudo do executivo. E, infelizmente, às vezes a gente vê isso aqui em Friburgo. É contra tudo, é a favor de tudo. Isso não é bom para o município. Tá certo? Então, eu acho que nesse ponto aí nós estamos juntos nessa história. E também, falei já aqui, para mim foram dois tiros dados, mal dados pelo prefeito Rogério Cabral. Acabar com a Fundação Municipal de Saúde e com a Altran. As soluções que vieram não foram boas. Alcir, vamos agora falar um pouquinho, já entrando numa coisa chamada política partidária, política eleitoral, que está na boca aí, né? Estamos a menos de 6 meses das eleições. Chamou atenção recentemente, não foi só em Friburgo, eu li esses dias, foi ontem, ou na Folha de São Paulo, ou no Jornal Globo, que na Câmara Federal foram 92 trocas partidárias, quase 20%. Aqui em Friburgo, a Câmara Municipal bateu os recordes, né? Foram 19 e 21, né? Enfim, no seu caso, o que que você trocou? Como é que você acha que o eleitor vai ver essa mudança de tantos partidos? Porque sai daqui, vai para lá, fica para cá. Como é que você acha que o eleitor... Ou o eleitor não liga para isso? Como é que você analisa... Primeiro, esse troca-troca. Depois, por que você trocou? E, aproveitando o caminho, se você pretende se colocar o seu nome à reeleição na convenção do seu partido. Olha só, Modesto. Realmente, houve uma troca-troca que, com certeza, a maioria não queria que acontecesse. Né? A gente é levado a isso. A verdade é essa. Por exemplo, então, eu estava no PHS, que foi o partido que eu me elegi. E o PHS tinha uma nominata muito boa, a gente tinha uma nominata legal, só que aconteceu o quê? Todo mundo acreditava que o Jairo seria candidato novamente a prefeito.
e o Jares declarou que não viria candidato. E automaticamente a nominata se desfez. E aí a gente tem que pensar na reeleição. Aí já vou responder a tua pergunta e dizer que sou... Vou colocar meu nome à disposição de novo nessa eleição. Então, eu tive que mudar de partido. E aí, quer dizer, as portas se abriram, eu fico feliz de hoje estar no PP, né, no Partido Progressista. Fui convidado pelo Renato Bravo e também o deputado estadual que eu apoiei, que é o Cristino Auro, ele foi, também mudou de partido, foi para o PP. Então, as coisas caminharam para esse caminho, né? Fui para o PP e assim, hoje a nominata está legal. Então, assim, a gente é forçado a isso. Não é porque a gente quer, eu acho que o Cristiano depois também vai falar um pouquinho sobre isso, e ele, como advogado, a pessoa até mais experiente na política, ele vai dizer, talvez até melhor. Mas a verdade é essa, eu não tinha o interesse de sair do PHS. Fui forçado a sair. E aí você tem que procurar um outro partido. E graças a Deus, tô feliz no PP. E acho que a população também entende isso. É só você explicar realmente o que que acontece na política e as pessoas vão entender. Cristiano, você também mudou. Você, além do participar desse troca-troca partidário, o seu nome chegou a ser especulado como candidato a prefeito. Isso aí eu ouvi nas rodinhas aí. Eu não sei se foi você que se lançou, te lançaram, né? Mas nós já conversamos esse dia, pelo que você me disse, isso ficou na cama das especulações só, né? Você pretende. Primeiro, gostaria que você falasse um pouco sobre essa questão também. E a tua posição, se você. Por que que você acha que foi especulado seu nome, mas o que que você realmente pretende fazer na eleição? Modesto, essa primeira questão das trocas partidárias, precisamos levar em consideração três pontos. O primeiro ponto é a questão da estrutura partidária para se eleger vereadores. Ninguém, em sã consciência, ficaria em um partido que não teria condição nenhuma de eleger candidatos a vereador. Pode ser o melhor partido do mundo. Isso não existe. Isso aí é romantismo, né? Só para os românticos, né? Quem pretende disputar para vencer, para poder legislar e colocar em prática suas ideias, seus projetos, seus planos, ele vai procurar um partido aonde tem um grupo de candidatos que tem uma viabilidade eleitoral. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto, Modesto, no município, principalmente nos interiores, não existe essa coisa de votar em partido. As pessoas votam no candidato, votam no nome. Isso é muito raro de se ver, muito raro de se ver. Existem pessoas que não votam, e aí a nossa cidade é uma cidade conservadora. Pessoas que não votam em pessoas que estão em determinados partidos. Porque tem alguns partidos que estão muito radicais e muito identificados com temas envolvendo questões de família. E aí sim, esse aí são partidos que vão ter problemas. Mas na sua grande maioria, isso não voga muito. E outro fator importante, e aí que eu posso dizer que estou intimamente ligado, foi a uma vontade muito grande de apoiar uma terceira via para a Prefeitura de Friburgo. E eu me aliei ao nome da doutora Grace, que é hoje a nossa pré-candidata à Prefeitura pelo PMDB. Seria a forma de poder fortalecer essa pré-candidatura dentro da Câmara Municipal. Haja vista, o PMDB tinha o vereador doutor Renato, que se desfiliou do partido e foi para um outro partido. Então foi uma forma que eu encontrei também de fortalecer o nome dela, né, fortalecer esse projeto dentro da Câmara de Vereadores, que posteriormente ganhou a adesão do vereador Wellington Moreira. Com relação a essa questão que foi ventilada da minha pré-candidatura à prefeitura, ainda estava no Solidariedade e realmente teve um entendimento partidário que o partido deveria lançar um nome, que o meu nome seria o mascotado. Mas era uma coisa que não me agradava de momento, né? Não vou dizer que não serei. Pode ser que isso aconteça, não vou dizer se vai ser agora ou daqui a 4 ou 8 anos, não sei. Até porque quem está na política está suscetível a essas possibilidades. Mas é um projeto que no momento não é o meu projeto principal. Meu projeto principal é colocar meu nome novamente para reeleição e para aprovar para o crivo da população, né? E nesse aspecto, respondendo à sua pergunta, o fator preponderante da minha saída de solidariedade foi esse, fortalecer o projeto da doutora Grace,
para a prefeitura e também por não ter uma confiança 100% no Partido Solidariedade a nível estadual para que pudéssemos acompanhar o PMDB em Friburgo e não, de repente, esperar lá na frente sofrer aí uma infeliz surpresa, porque a gente sabe que isso funciona. Às vezes as coligações vêm ditadas de cima para baixo e a gente aqui embaixo não pode fazer nada. Então, foi nesse aspecto. E aí a gente casou ali bem, porque o PMDB também tinha uma carência ainda na sua nominata de pré-candidato a vereador. Nós levamos alguns nomes do Solidariedade e fizemos uma bela chapa no PMDB. É, o Cristiano falou algo aí que a gente lamenta muito, mas é verdade, né? Oxalá, eu não acredito que eu vá assistir isso. Mas tomara que um dia no Brasil os partidos realmente sejam... Não acredito que com 33 partidos em vias 35. De aumentar mais, isso vai resolver, não. 35. 35 já, 35, né? Pois é, 35 registrados. Não tem jeito de você... Esse dia eu estava comentando até com um colega aqui da Zoom. Poxa, mulher, mas cada partido não pode ter uma posição? Não tem como, 35... Por exemplo, você pega nos Estados Unidos, se o camarada, ele é um camarada que, digamos, tem uma visão relativa à iniciativa privada e um Estado, digamos, com poderio militar forte, pujante, ele é republicano. Se ele entende que o Estado deve ter uma função mais social, ele é democrata. E assim eles vão levando a vida deles. Você pega na Alemanha também, tem isso. Você vai na Inglaterra, tem os trabalhistas, tem os conservadores, tem um ou outro lá, mas são três, quatro. Então, no Brasil, se criou uma forma, uma legislação, claro que isso é feito por Brasília, está atendendo os interesses dos deputados e senadores, senão eles teriam mudado. Aqui, infelizmente, com raras exceções, partidos viraram camisas, né? Você bota, tira, olha, porque o jogo é esse. Você falou outro bem, você não quis dar nome, mas tem alguns partidos que, infelizmente, eles têm uma posição muito exclusivista, eu acho que querem ser donos da verdade. Como o PT já foi um dia, né? O PT já se colocou no início, lá nos anos 80, como o partido que era vestal. Hoje, essa vestal chama-se PSOL. Você não quis falar o nome, mas eu falo. Defende algumas bandeiras que eu respeito, mas eu chamo bandeira Zona Sul. Aqui em Friburgo, eu acredito que eles terão muita dificuldade, porque o partido defende alguns dogmas que... Infelizmente, eu não estou falando que esses pontos de vista estão certos ou estão errados, mas só que você mexer em dogmas das pessoas é difícil. Questão envolvendo aborto, uso de drogas, o casamento homossexual. Eu estou falando que não está certo ou está errado, não. Estou falando que é difícil numa sociedade friburguense, que é uma sociedade de interior e conservadora. Nós somos assim. Eu não estou entrando no mérito, não. Tem duas coisas aí que eu falo realmente que eu não aceito. Eu não aceito discriminação das drogas totalmente. Não consigo ver um camarada permitir que um cara use o crack livremente, cocaína livremente. Não dá. Penso que o aborto também tem que ter limitações. Não posso entender o aborto como prática, anticoncepcional. Acho até que tem algumas situações que ele é válido. Mas concordo. Hoje, o partido, tirando o pessoal que eu acho hoje que quer ser o dono da verdade, eu acho que eles estão com uma certa assim, síndrome de PT dos anos 80. Não gosto também não dessa turma que diz que acha que é o dono da verdade, não. Estou sendo muito claro. Tem pessoas que estão no pessoal hoje, que eu lido com elas, tenho maior carinho e respeito por elas, mas eu penso assim. Está na hora do intervalo? 2 minutos. Então, 2 minutos dá para a gente conversar um pouquinho com o Alcir. Alcir, você vem do terceiro distrito, que... elegeu Alcir Fonseca, elegeu Vanderleia, elegeu Márcio Damásio, elegeu Rogério Cabral, elegeu Joelson Martins, enfim. Eu nunca vi um distrito, nem Olaria, nem Conselheiro, nunca foram tão bem representados em números eleitos. É uma eleição mais aí. E você acha que o terceiro distrito, com esse monte de candidatos que foram eleitos, está satisfeito com essa representação? Será que a gente fala assim, puxa vida, valeu a pena a gente eleger tanta gente? É melhor eleger muito que não eleger nenhum, né? Eu tenho certeza que o pessoal de conselheiro reclama disso. Você acha que o terceiro distrito está satisfeito com essa representação forte? Olha, eu acho, a gente, de vez em quando, ainda houve alguma reclamação, né? Eu acho que ainda tem alguém insatisfeito, porque, infelizmente, Modesto, não quero aqui citar nomes,
Mas, infelizmente, tem muitos políticos que deixam, acham assim, não, eu não posso fazer agora porque senão o eleitor vai esquecer, eu vou deixar para fazer no último ano de mandato. Isso é uma forma totalmente errada de fazer política. E graças a Deus, o meu grupo, porque eu hoje, ô Modesto, a minha eleição foi em cima de um grupo. Eu tenho, além da assessoria, eu tenho um grupo que me ajudaram e esse grupo continua até hoje, né? Eu não troquei nenhum assessor até hoje, meus assessores são os mesmos e são extremamente competentes. São pessoas que, quando eu estou na Câmara, tem um lá em Salinas, tem outro que estão trabalhando. Então, assim, eu acho, tenho certeza, o eleitor que votou em mim, tem quase certeza disso, ele realmente reconhece que eu trabalhei os quatro anos. Mas agora, os outros, você acha que o pessoal está satisfeito com todo mundo? Eu não posso responder, mas assim, eu vejo que a maioria pensa dessa maneira, no sentido de você esperar para chegar perto da eleição, fazer um barulho grande. Eu não é dessa maneira. O eleitor precisa de atenção durante os quatro anos. Ele precisa que a pessoa esteja ali. Liga para você, se você está no gabinete, te acha no gabinete, se você está em casa, ele pode na tua casa te procurar, ou então está no telefone, consegue falar para você pelo telefone. É isso que o eleitor precisa. E eu tenho certeza que eu tenho feito esse trabalho. Bem, a gente vai para um rápido intervalo agora. Na volta, vamos participar, ver como é que o cara telespectador está participando hoje com a presença de Alcir Fonseca e Cristiano Guenin no programa. Mega promoção no Varejão da Construção, sua melhor opção na hora de construir ou reformar. Telha PVC Precom R$ 79,90. Churrasqueira completa a partir de R$ 599,00. Caixa d'água 1.000 litros por apenas R$ 264,90. O Varejão tem a maior variedade de piso extra da região, a partir de R$ 11,90. Material para pintura em geral, além de uma linha completa de produtos para deixar a sua casa como você sempre sonhou. Facilidade no pagamento e entrega rápida em toda a região. Varejão da Construção. Preço bom. Uma boa aparência é essencial para se causar uma boa impressão e pode fazer a diferença entre o fracasso e o sucesso. Um belo sorriso pode ser decisivo entre o sim ou o não. Em Nova Friburgo, existe um profissional especialista em transformar sorrisos. Dr. Gleidson Arouca é o único membro da Sociedade Brasileira de Odontologia Estética de toda a região. Venha conhecer as vantagens que um especialista pode oferecer. Tudo dá certo com um belo sorriso. Nestes 70 anos, o mundo mudou. Hoje a notícia tem a velocidade do próprio acontecimento. É tanta informação que você não sabe de onde ela vem, quem publicou. Nessa hora, você procura o jornalismo confiável, com nome, sobrenome e credibilidade. O fato jornalístico, bem apurado. Não importa se é impresso ou se está na tela. A Voz da Serra é a sua fonte de informação. Jornal A Voz da Serra. Assine já 2522-2035. Bem, é assim o programa viu, né? Voltou, eu estava lendo, mas vocês entendem. É a participação de vocês que é importante. Vamos lá, vamos para a participação. Começo com o nosso amigo Rúzio Carvalho. Vocês conhecem o Rúzio Carvalho? Muito. Popular Goiaba, sabia que é o Popular Goiaba? Popular Goiaba. Gente boa, gente da primeira qualidade, gosto muito do Rose. Claro, da Edneia, a esposa dele, até porque era uma santa para aturar o Rose, né, Edneia? Você manda bem. Está mandando um abração especial para você, Alcir. Obrigado. Dizendo que você é um bom vereador naquela região de Salinas. E está falando que você, além de estar tá mandando bem na Câmara Municipal, você é um bom radialista. Obrigado. Agradeço ao Rose. Programa Nota Mil. Mil é por conta sua, né, Rose? Você é gente boa, generoso. Pantera do PLC, tá aqui. Pantera sempre pergunta. Eu estava fazendo um programa pré-gravado antigamente, né? Não tem a participação do eu gravei antes, né? Outro programa e não tem a participação do público, né? Gravado. E Pantera chegou e falou, Pantera, pode parar, não vai perguntar nada que o programa hoje é gravado. Mas agora, por telefone, ele pode. Vocês já falaram que são pré-candidatos, todos os dois, já respondeu isso a ele. Ele está dizendo aqui o seguinte, é uma coisa que realmente todo ano cansa. Eu já cansei disso, né? Chega a campanha eleitoral, o que você vai fazer? Eu vou lutar pela saúde, pela educação, pela segurança.
E ele está dizendo que se vocês vão fazer campanha nesse sentido. Bom, eu posso responder primeiro? Pode. Olha, se não for para lutar por nenhuma dessas bandeiras públicas, não tem que ter candidato. Sim, mas falar sobre isso... Não pode ser só de forma genérica. Tem que ser mais específico, né? Tem que ser mais... Por exemplo, quando eu falo vamos defender uma saúde melhor, não apoiando a extinção da Fundação de Saúde, é uma questão específica. E vou lutar muito para que o próximo prefeito volte com a Fundação Municipal de Saúde, para dar mais velocidade nas licitações, para não ficar os pacientes demorando 3, 4, 5 meses, remédio, exame, tudo isso está acontecendo, o que já era pior, ficou muito pior com o fim da fundação. Claro que a gente vê alguns candidatos na televisão falando, né, vou lutar pela educação, tá, mas vai lutar em que área, de que forma, fazer? Tem que ser específico. E aí o Pantera tem sentido, porque enjoa mesmo, né, mas... As bandeiras são as públicas. As bandeiras são, mas a forma, né, tem que ser a direta. A forma tem que explicar como. Tem. Se você pudesse me dar uma parte... Pode, sim. É importante você dizer assim, eu estou lutando pela educação e você mostrar também o que você está fazendo. Ah, exatamente. Na minha região está faltando uma escola, vou brigar para ter essa escola. Exatamente. Isso, eu vou inaugurar uma escola em Salinas. Isso. Eu tenho uma verba do deputado Sérgio Veiga de R$900 mil para a construção de uma creche aqui em Olaria. Quer dizer, isso aí é lutar pela educação. Isso, mas com, né, coisa completa. Exatamente. Você não com discurso vazio. Agora, você falar, e outra coisa, falar só no final do mandato, que você vai, começa o discurso todo de novo, acho que a população... De certa forma, também tem uma coisa que a gente tem que compreender, né? Infelizmente, a legislação, esse ano a legislação mudou, né? Bastante em relação à propaganda eleitoral da presidência. Não dá tempo, né, Modesto? Mas realmente, você falar com o candidato em 7 segundos para falar alguma coisa. Não dá tempo. Olá, pronto. É. E aí, por exemplo, Modesto, ainda nesse tema. Se por exemplo, o Alci é um vereador atuante, é um cidadão atuante na zona rural. Ele vai falar em 10 segundos, ele precisa dizer que ele vai lutar por melhor condição de vida do homem do campo. Claro. Se ele não disser isso. Tá, tem que ser isso. Não. Sou representante da área rural, professor. Então, sou presidente da Comissão de Agricultura, né? Você falou bem, você falou a respeito do tempo. Não dá tempo. Não aí dá, ele não, tem cara. Que. Aí o Pantera vai ter que continuar vendo. Ouvindo aí, isso aí. E ouvindo isso aí por um tempo. Querida Dona Conceição, que prazer quando a senhora participa da Dona Conceição, amiga nossa lá do Parque Maria Tereza, está dizendo o seguinte: eu estive lá recentemente fazendo um programa com a Associação de Moradores lá. Eu gostei bastante do resultado. E eu, na época, eu visitei a Dona Conceição, mas ela estava com problema de saúde, não pude falar com ela. Mas uma outra oportunidade, nós chegaremos aí, Dona Conceição. Ela está me perguntando duas coisas, né? Ela tá dizendo que lá na Ponte da Saudade tem uma rua que está vazando água a rodo. Então está aí. Ela só não disse a rua, mas é lá na Ponte da Saudade, cabe aí a Prefeitura e Águas de Nova Friburgo tentar descobrir onde é que está vazando água a rodo lá na Ponte da Saudade. Ela está falando que a pracinha em frente à casa dela lá, que era um sonho lá da comunidade, ficou bonito. Ficou realmente bonito, eu estive lá, inclusive mostrei no programa. E ela está me perguntando o que eu acho desse movimento de rua, da política. O movimento de rua, desde que não parta para a violência, é importante. Nós temos que fazer democracia, não é só de 2 em 2 anos nas urnas, não. Tem que ir para a rua, sim. Desde que se vá de forma em que não agrida ninguém, não pode ter quebra-quebra, ter violência, mas é uma forma de mostrar a insatisfaçãozinha. Eu sou favorável, sempre que a população estiver incomodada, que vá para a rua. E não é só envolvendo impeachment de Dilma, não. É qualquer coisa, a cidade mesmo. Se a população entende que Raul Sertan não está sendo bem atendido, vão para as ruas. Aqui eu lembro que um dos principais movimentos que nós tivemos aqui na cidade foi em 2099, com relação a uma cobrança abusiva que veio na conta de água e esgoto, quando a Maza foi passada para Águas de Nova... Nem era Caenfe. Nova de Nova Friburgo, na época era Caenfe, né? Vocês devem se lembrar das contas que apareceram com aumento de 400%. A população foi para a rua e virou o quê? Erro de computador. Tem que ir para a rua, sim. Sem quebrar nada, esse negócio de black block, isso é coisa de bandido sem vergonha. Para quem faz quebra-quebra na rua, cadeia. Tá? Agora, me preocupa muito o atual Brasil. Se a gente continuar com essa economia desse jeito, me preocupa que gente boa, infelizmente, pode partir para a ignorância, às vezes, por uma questão de falta de comida em casa.
Tem que se dar uma solução nesse Brasil, não pode continuar com essa economia parada. Geraldo do PDC, ele está falando aqui porque vocês trocam tanto de partido. Vocês já disseram. Ele está perguntando a vocês rapidamente, que o nosso tempo está indo embora, a posição de vocês em relação ao impeachment. Como é uma questão nacional, você responde se vocês acharem que deve. Primeiro você. Completamente favorável. Favorável ao impeachment no domingo, para o Brasil respirar, para o Brasil se livrar das garras maléficas desse grupo que está aí já há tanto tempo no poder e já perdeu a decência com a coisa pública, Modesto. Nada do que está acontecendo agora vamos dizer que teve alguns avanços? Teve, sim. Só que esses avanços que aconteceram nesse tempo do governo do PT não dá a chancela para fazerem o que estão fazendo agora no país. Essa roubalheira escancarada, um ex-presidente se portar do jeito que se portou aí, alguns dias nós estivemos vendo isso pelos jornais, na TV, e uma presidente que está tentando proteger uma pessoa que está sendo investigada, quando quis nomeá-lo como ministro. Então, e outra, cometeram um crime de responsabilidade, maquiando as contas públicas, gerando esse caos que está no país, esse desemprego que está no país. Passou da hora desse governo ir embora e que um novo ar seja aí, que se o vice-presidente assuma, que se faça o que tem que se fazer. E se tiver problema, que seja também afastado e seja sucessivamente assim. O que não dá é para dizer o seguinte, não vamos tirar a Dilma porque vai entrar, quem vai entrar é pior do que ela. A gente não pode pensar assim, porque senão a gente não tem uma esperança, uma luz no fim do túnel. Errou, vai sair. Se o outro entrar, errar, vai sair também, até a pátria se libertar dessa corrupção toda. Eu sou completamente a favor. Alcir? Eu também me demonstro a favor do impeachment, mas eu acho que a varredura deve ser mais ampla. Né? Essa varredura, porque acontece, imagina se continuar lá o presidente da Câmara, Eduardo Cunha, também. Eu acho uma vergonha, né? O impeachment está sendo dirigido para um presidente de uma Câmara que está totalmente até o pescoço atolado também em corrupção. Então, eu acho que tem que ser uma limpeza geral. Eu já me coloquei aqui, é o seguinte, eu até uns 2 meses atrás achava que impeachment é uma medida muito dura. Mas hoje é uma questão de credibilidade e confiança. O Brasil parou. E quando se perde a confiança, acabou. Isso começa dentro da nossa família. Na hora que o casal perde a confiança no outro, acabou o casamento. Na hora que o patrão perde a confiança no empregado, acabou a relação. Na hora que o empregado perde a confiança no patrão também. Esse vai poder me pagar, eu vou embora. Então, hoje ninguém mais confia nesse governo federal. E eles fizeram por onde? Principalmente em função de enganar o povo do jeito que eles estão enganando. Não dá. Um partido que seus dois últimos tesoureiros estão na cadeia, um foi o sal da cadeia recentemente, mas o outro está lá, não dá, né? Então, está na hora, sim, de saírem. E a gente, eu falo o seguinte, hoje o Brasil é como se fosse uma pessoa com uma doença cancerosa. Você tem que combater esse câncer, depois que combater o câncer, ver o que vai fazer. Se infelizmente o paciente sair com a perna, ter que amputar a perna, dá-se um jeito. Agora, hoje, do jeito que está lá, não dá. Tem que sair. Ele fala aqui também, é sobre a sua questão, né? Segundo ele, não sei de onde ele tirou as informações, ele falou que em outra cidade do Nordeste, há muito tempo já existe essa lei de proteção às mulheres de poder descer num ponto. Sim, algumas cidades existem. É isso. Então, foi uma boa cópia. Na verdade, Modesto, eu não sei se lá existe primeiro que aqui. Uhum. Quando eu tive a iniciativa de fazer a lei, eu ouvi de universitários aqui da cidade que haviam sido perseguidas. Eu não me baseei em lei de outro município, não. Depois eu fui descobrir que tinha algumas cidades. E recebi ligações de várias outras cidades pedindo a íntegra da lei que eles iam colocar lá também. Ela está falando aqui, a Luísa do Belas Vistas. Segundo ela, a única coisa que dá jeito é a colocação de quebra-mola. Ela está falando sobre a questão da via expressa. Ela diz que trabalha com um transporte escolar e vive levando fechado na via expressa. Ela está dizendo que será que esses carros que são pegos pela Câmara realmente são multados em ação errada? Ela está dizendo se os carros de vocês são multados. Eu não sei. Será os carros que são oficiais que ela está dizendo? É. Eu acredito que sim, né, Alcir? Ela está dizendo que dá uma boa noite a todos. Ela está dizendo que no Cônigo, ela não está falando de todos, mas diz que tem muitos moradores do Cônigo que são mal educados. A falta de educação está em todos os bairros.
Existe gente educada em todos os bairros e mal educados em todos os bairros. O que falta a esses mal educados no trânsito é a primeira coisa chamada fraternidade, amor no coração. Que quem passa 100 km por hora numa via expressa, onde tem uma FAP em frente, esse camarada não tem, ou essa camarada, não tem um mínimo de generosidade no coração. Está acabando, só tem 2 minutos, tem que acabar rápido. Meu amigo Luiz Silva Bujão, do Centro, está dizendo assim, você foi eleito pelo PHS, que é o Partido de Jairo, e está dizendo que você mudou para um partido aliado ao atual prefeito, mas você foi para o PP e o PP, pelo que eu sei, lançará a candidatura própria. Ou seja, Bujão, pelo que eu sei, o PP está trabalhando para uma candidatura própria, que não é do prefeito Rogério Cabral, não, hein? Então, pelo jeito, não sei como é o Alci vai resolver, mas eu sei que o PP está trabalhando para ter uma candidatura própria. O que eu sei é que eles estão trabalhando para lançar o Renato Bravo. Se vão conseguir ou não, não sei, mas é o que eu sei que eles estão pretendendo fazer. Então, Aloysio, certamente a decisão do PHS não foi para apoiar o prefeito Rogério Cabral, caso venha a reeleição, que eu também não sei, né? Por enquanto, todo mundo está em questão de pré-candidaturas. Só a gente só saberá quem é candidato na eleição. Nossa querida amiga Jane Perecê, boa noite. Continua junto com você sobre a Alva do Rio. Para não desistir, não desistimos que os nossos deputados da cidade nos ajudem. Os nossos deputados da cidade, pelo jeito, não estão querendo ajudar a gente, não. Dá boa noite aos convidados. Ela está falando se vocês forem eleitos, forem candidatos à reeleição e ganhar, que continue lutando pela cidade. Bem, com certeza. Estamos, já estourei meu tempo. 15 segundos só, Alci, para a sua despedida. Bom, só agradecer, né? Agradecer a você, Modesto, e a toda a equipe da TV Zoom, né? E dizer que foi uma alegria estar aqui e agradecer também ao meu colega vereador, né? Foi um prazer estar do teu lado aqui também. Obrigado. Cristiano, também, 15 segundos, que meu tempo já foi beleléu. Obrigado, Modesto. Desejar uma boa noite a toda a equipe do seu programa, da TV Zoom. Agradecer também a parceria aqui com o vereador Alci Fonseca, que é um parceiro na Câmara Municipal. E desejar aí uma boa noite a todos os telespectadores do Pensando no Friburgo e que no domingo o Brasil possa se libertar de uma vez por todas de toda essa roubalheira que está vindo de cima para baixo, institucionalizada no poder central do país. Uma boa noite a todos. Bem, hoje eu nem vou ter pensamento, que eu estourei meu tempo já. Agradeço o carinho de vocês, uma boa noite a todos.